T'as descanso. Meu pouco ruim, tá descansando, fazendo festa na cama da mamãe. Eu tô fazendo uma festa. Eu tô fazendo uma festa. Você gostaria de mandar um recado pra alguém? Um beijo pra sua mamãe, pro seu papai e pra Nana. Cadê a Nana? Nana? Dá a mão. Mamãe te ajuda a levantar. Difícil, né, filho? Com essa barrigona cheia. Com essa barriguinha cheia. Difícil levantar. Cótica. Quem é o cótica da mamãe? Você? Cote. Cote. E o cuchuxo? Cuchuxo. Oh, dá um beijinho no sniff. Ah, cuchus. Cuchus da mama. Cuchus. Ai, cotica, banana, né? Você vai fazer banana, né? Tá bom, então. Tchau. Dá tchau. Bye. See ya, see ya, see ya. Bye.